minha gente, como eu prometi, vamos para os hits aqui no YouTube. Vai logo se inscrevendo aí, viu? Aqui do ladinho, né? Metendo o like, minha gente, porque vocês visualizam e não deixam o like. Ai. Hoje tem participação especial, viu? Especial, porque nunca sai nos meus vídeos. É, menino, fica muito bravo, mas dessa vez ele participou. Ai. Bora pro vídeo. A festa ali já tá acabando. Aí, ó, o ritmo já baixou, ó. O carro que tava ali topado foi embora. Agora tá só uma caixinha. Então, bora pro vídeo, bora pro vídeo. Ó, minhas janelas estão fechadas. Ó, Micael, vai sair já. Saiu não. Você queria sair. Todas fechadas minhas janelas, viu? Mas dá pra se divertir aqui dentro. Vou produzir conteúdo, né? Lógico. Tem que ter aproveito das coisas, né? Das coisas boas. Né, minha gente? Tem muitas coisas que a gente não deve tirar proveito, viu? Fica a dica. Tem mais conteúdo pra mim, né? Com o meu canal, com o meu Instagram e assim sucessivamente. Vou abrir a janela porque já tô suada. Ali, minha gente, tá festa, ó. Tudo de boa. E é isso. Tô aproveitando o som deles, logicamente. Vou fazer minhas histórias. Vamos pro meu canal. Bora, simbora! Bora, minha gente! Some ou me assume, olha. Chama na bola. Uhul! Precisa, minha gente, sair de casa pra curtir? Não precisa! Ai, que delícia! Como é assim? Me deixou sozinho, meu parceiro me abandonou nos passinhos. 16. Chama. Vamos pro próximo hit. Só o básico. Nem o básico eu sei. Nossa, que bosta! Mais um. E a Joelma? Ei, rapaz, tu nem sabe o que tava falando de ti, ó. Toma aqui o meu cartão de vá se lascar e entregue pra ele. Tchau, tchau.
bom. Não sei que ritmo é esse, eu sei que eu tô dançando. Agora, gente, esse ritmo. Esse ritmo vai perdido, viu? Mas eu vou fazer o que eu posso. Oxe, fecha a cara, meu irmão. Fez sua cara, mas rapaz. Vai tomar sarrada. Bora pro próximo ritmo, já tô cansada, suada. Esse é o piseiro, mas o rapaz já tá indo embora, aí baixou o som. Mas dá pra dançar ainda. Parou. E aí, minha gente, já estou aqui de cabelo todo suado. Mas e aí, gostaram do vídeo? O vídeo foi esse, certo? Assim, meu canal agora vai ser assim, aleatório. Quando vier trollagem, faz trollagem. Quando vier rotina, vai a rotina do dia a dia. E hoje a ideia foi essa, né? Tirar proveito do som do vizinho, da festinha dele, né? Dançando em casa, com uma participação especial, né? Porque ele passa nos meus vídeos, meu pai fica bravo, viu? Mas hoje participou. Então, vai aí, minha gente, se inscreve muito, compartilhem, viu? Deixem o like, minha gente. Vocês visualizam e não deixam o like. Aí eu vou lá, tem 105 visualizações, 10 likes. Mete o dedo aí, minha gente, no like. Eita, bexiga, me puxa o dedo aqui, a mão aqui no armário. Bora, vamos que vamos.
like